onde eu vim parar. Mais uma vez o coração se apaixonou pela pessoa errada. Mas com meu... Alô, meu povo! Olha todos os caminhoneiros por aqui, tá bom? Com certeza aí, a madrugada é testemunha desse meu sonho. E muitos chamam de loucura. Mas se for loucura, me bote pra puxar verdura. Estão falando que é ilusão, mas cada dia fico mais apaixonado. Só de ver um caminhão, o corpo fica arrepiado. Meu coração acelera. Só de imaginar o dia que eu realizar o sonho de poder viajar. Quero bater no peito, dizer que consegui, mesmo com salário pouco. E daí? Quero ter a sensação de estacionar o caminhão na porta de casa, lavar, passar o pretinho, modular no rádio amador, descer a serra ouvindo o som do freio motor. Quero parar na porta do cliente e mesmo sendo tratado como se nem fosse gente, vou estar feliz por ter botado mais uma carga no horário combinado, através de uma ligação, avisar para os mais chegados. Um dia eu vou lembrar de tudo que eu passei, bater no peito e dizer: eu também cheguei. Copiou! Pá, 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 pá. Nunca desista dos seus sonhos, porque toda a realidade um dia foi sonhada. Deus proverá. Hoje tu tira foto, vê vídeo. Um dia tu vai ser fotografado. Um dia é tu que vai estar na telinha. A hora vai chegar, cabra bom.